Fala pessoal, tudo bem? Mais um produtinho que acabou de chegar. Nós temos à disposição aqui na loja e também no Mercado Livre, tá? Seria o cinto. O pessoal utiliza para colocar objetivas, né? Um cinto que tu tem a facilidade de utilizar vários produtos, né? Como objetivas, baterias, ideal para quem está fazendo um serviço, seja um casamento, aniversário, né? O fotógrafo ou o videomaker. Né? Esse produto está disponível no nosso site e também no Mercado Livre. Obrigado a todos.